Oi, você que está comigo, tudo bem com você? Eu espero que sim, espero que você esteja bem. Eu estou ótima, eu sou Zu Nascimento, do canal Plantas da Zumira. No vídeo de hoje eu quero conversar com você um pouquinho a respeito da rega nessa pancada. Eu postei na sexta-feira um vídeo mostrando como eu rego as plantas, mas eu vi nos comentários que ficaram muitas dúvidas. Acho que eu não conversei direito, não esclareci como eu faço essa rega e o tempo, principalmente, entre uma rega e outra. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa para mim seu joinha já no começo do vídeo para você não esquecer. Deixa seu comentário, tá bom? Se inscreva se não for inscrito, participe. Essa sua participação é importantíssima para o desenvolvimento do meu canal, tá bom? Então, a pergunta que eu vi que preocupa bastante as pessoas que comentaram é o tempo, a quantidade de água. Não é muita água, né? De quanto em quanto tempo você joga toda essa água nas plantas? Eu não falei isso no vídeo. Então, aqui essas plantas, elas estão no corredor, como eu mostrei no começo do vídeo passado. É o lugar por onde eu estou sempre passando. E essas plantinhas aqui, tem algumas, como essa daqui, por exemplo, se ela tá seca ou se ela tá precisando de água já, tá com algum problema, ela vai ficar com a folha meio baça, meio sem brilho. Essas perninhas dela vão ficar meio murcha. Quer ver? Tem outras plantas que tem. Essa daqui também é uma planta que fica murchinha, olha. Quando ela não tem água suficiente, a rosetinha fica fechada. Ela fica, parece que mais escura. Então, são coisas que demonstram para mim que a planta já está precisando de água, já passou da hora de eu colocar água. Por que que é importante para mim observar isso nas minhas plantas? Porque aqui eu tenho plantas em vasos pequenos, em vasos maiores, né? Olha, vasos bem diferentes. Aqui, esse aqui, apesar de eu ter colocado aqui agora, ele é bem maior, tá vendo? Tem então um espaço com terra bem maior. E a gente sabe que no vaso menor tem menos terra, logo vai secar mais rápido, né? Agora aqui vai ficar um tempo maior com água. Por isso, essas menorzinhas, elas vão dando sinal de que já é hora de colocar água. Então, quando aqui já está seco, já passou da hora de colocar água aqui, então já é hora de colocar água aqui também. É mais ou menos esse norte que eu tenho para regar de ter nesse tempo. Não quer dizer que eu vou olhar, eu não presto atenção, ah, eu reguei nessa quinta, vou pular uma quinta e na próxima quinta. Eu não faço isso. O meu termômetro, o meu jeito de observar é mesmo de observar as plantas. Essa planta aqui, olha, quando ela tá sem água, ela perde esse brilho. Quem tem essa planta em casa sabe do que eu tô falando. Ela perde esse brilho. Ela é uma planta bonita, tem um brilho na folhinha. Se ela tiver sem água, ela não tem esse brilho. Essa daqui fica completamente murcha, ó. Se ela tiver sem água, se ela já tiver precisando de rega. Então, o que eu acho que a gente sempre tem que observar não é o tempo, o número de dias que tem entre uma rega e outra. O que a gente precisa ter sempre em mente é conhecer a planta da gente, saber como ela é, né? E procurar observar essas diferenças no comportamento da planta mesmo, né? Ela tá murcha. Por que que uma planta fica murcha? Geralmente é por falta de água. Ou ela está com alguma doença na raiz, está com algum problema, ou ela está com falta de água. Então, o mais lógico a gente faz primeiro é regar. Reguei, hidratei, não resolveu o problema, então eu vou voltar e vou procurar qual é o problema. Vou retirar do substrato e vou ver se a planta tem um problema na raiz, né? Mas, para me nortear na rega, o espaçamento entre uma rega e outra, aquele volume de água que eu coloco aqui, é isso mesmo. É olhar para a maioria das plantas, ver se elas já estão com cara de que está precisando de rega. Então eu olho lá o substrato está seco, então é hora de fazer outra rega. Então, nos vasos maiores, eu acabei de dizer, nos vasos maiores, eles vão ficar mais úmidos por mais tempo.
nos vasos menores, a água seca mais rápido. Esse aqui, eu postei o vídeo na sexta, então o vídeo foi gravado na quarta. Então, quarta-feira passada, eu reguei daquele jeito. Olha como tá o substrato. Hoje é domingo, eu tô fazendo esse vídeo para postar na terça. Então, hoje é domingo. Olha o substrato como tá. Ele já tá... Eu sei que lá no fundo ainda tem umidade, porque eu joguei bastante água aqui. Mas aqui por cima, ele já tá bem sequinho, bem soltinho. Tá vendo? Então, esse é um vaso... Ai, arranquei a plantinha. Esse é um vaso que sempre seca antes dos outros, porque ele é pequenininho. Mas eu não vou regar ele antes dos outros. Eu vou regar todo mundo junto. Então, esse aqui vai ficar... O substrato tá seco, a planta vai continuar assim seca, vai ficar bem... Até chegar aquela hora que ela começa a ficar com aquela aparência de sem brilho, aparência de murcha. Então, aí nessa hora eu vou fazer a rega, tá bom? Eu não me norteio por um número de dias, uma quantidade de dias para fazer a rega. Essa aqui também é uma planta que fica sem brilho, ela dá sinal quando tá precisando de rega, quando já passou da hora de regar, né? Essa daqui, olha, esse... Eônio, ela também perde esse brilho bonitinho que ela tem na folha, ela fica meio opaca. Então, se a gente conhece, o ideal mesmo é a gente conhecer as plantinhas da gente, para a gente saber, né? É o jeito que a plantinha vai conversando aí com a gente, né? Se a gente vai observando, a gente nota que a planta precisa de rega. Ô, Zumira, mas aquele volume de água não é absurdo, não é exagerado? Eu comentei lá em várias respostas, parece que tá exagerado. Até para mim pareceu, olhando no vídeo, nossa, quanta água. Mas é assim que eu tenho feito a minha rega todo esse tempo e não tenho tido problema com excesso de água, apodrecer raiz, coisas assim, tá? As minhas plantas eu cuido daquele jeito, é desse jeito que eu tô te falando. Vou olhando a planta, vou vendo o substrato. Agora aqui vai demorar um tempo até eu botar outra rega. Esse daqui, por exemplo, tá com bastante água ainda. Tá bem... Bem molhado ainda. Esse é um vaso de plástico, ó. E é maior que esse. Então, ele tem bastante água. Esse aqui eu não reguei, porque é uma planta que tá recém-plantada. Esse aqui já tá super seco. É um vasinho bem pequeno. Não sei se tá dando pra ver, porque tem um pouco de luz aqui. Além da conta. Mas o substrato já tá bem seco. Então, é assim, é dessa forma que eu vou olhando como fazer a rega, que hora fazer a rega. É olhando o substrato e é olhando a planta. É muita água? É a pergunta que eu ouvi muito lá. Não é muita água? Não é um exagero essa quantidade de água? Não é exagerado, não, porque tem dado certo para mim e não é exagerado, porque aqui venta demais. Agora mesmo eu tô fazendo o vídeo, mas o vento tava lançando as árvores para lá. Sabe? Ó, tá vendo? Aqui já tá bem seco, ó. Mas eu sei que é um vaso de cimento, é impermeabilizado, então aqui no fundo ainda tem umidade. Não vou fazer a rega hoje. O dia que eu for fazer nas outras plantas, eu vou fazer aqui também. Mas esse substrato já deu uma bela de uma enxugada. Então, aqui venta muito. Todos os vasos têm uma boa drenagem. Então, não me preocupa aquele volume de água, tá bom? Olha esse aqui também, já tá bem sequinho, ó, bem esfarelento, ó. Então não me parece que seja. O meu corredor aqui dá certo esse volume de rega, aquele volume de água. Agora, se você conhece aí o seu espaço, você sabe que é frio, você sabe que é difícil secar, você tem que observar como é o seu espaço, como é o clima aí onde você tá, né? Como são as suas plantas. Você tem que conhecer isso. A minha rega, as minhas regras não servem para você. Pode ter assim, você pode ter um parâmetro, você pode ver, ah, então eu posso jogar água de mangueira, ah, então eu preciso fazer assim. Isso tudo vai dando uma ideia para você de como fazer, mas o ideal é que cada um conheça as suas plantas. Recentemente eu estava vendo um vídeo da Betina Plantas, e ela falou uma frase que eu achei o máximo. Ela disse assim, não adianta você olhar minhas plantas
E como eu não lembro muito do detalhe da fala dela, mas por que que as suas plantas são bonitas? É cuidado, ela disse. O que resume tudo é o cuidado que a gente tem. É de observar, é de conhecer, é de ter tempo para se dedicar à planta, né? Que às vezes a gente gosta da planta, mas a gente não tem o tempo necessário para se dedicar às plantas, né? Então, por que que a planta cresce? Por que que a planta está bem? Porque a gente observa e vê o que falta, né? A gente acompanha, a gente tem que procurar conhecer as nossas plantinhas, não é? E aí a gente vai entendendo como cuidar delas. Eu gostaria de ter ajudado, não de colocar dúvidas, mais dúvidas na cabeça de vocês, tá bom? Todas as plantas eu rego com mangueira daquele jeito? Não. As plantas que têm pruína, que eu não quero que perca pruína, eu vou regar com regador. Essas nem ficam nessa prateleira, ficam do outro lado da casa, né? E as plantas que eu ainda não conheço, eu também não rego daquele jeito com a mangueira. Eu rego com regador, eu vou cuidar delas de um jeito especial até que eu conheça a planta, até que eu saiba que eu posso fazer dessa ou daquela maneira a rega, tá bom? Então, se ainda ficou alguma dúvida, pergunta nos comentários que eu respondo, mas eu acho que agora já deu para esclarecer, não é verdade? Eu vou agradecer a você que ficou até aqui comigo, muito obrigada. Deus abençoe você, continue se cuidando e continue esperando de Deus a solução para todas essas dificuldades que nós estamos atravessando. Até o próximo vídeo, fica com Deus, um beijo e até lá. Tchau!